Saiam do caminho, bando de incompetentes. Isso aí é meu. Todos são iguais diante disso. Por que eu sempre tenho que fazer coisas perigosas? Cuidado, terror! Cuidado! Projected profit loss, $7,300. Pode não ser good team, já. Somos uma bagunça. Beleza, tá na hora da gente ganhar uma grana. The innocent face masks a deadly weapon. The robot is highly lethal, extremely dangerous. Se abaixem! Podemos ganhar dinheiro com ela. Dinheiro? Você tá dizendo pra vendermos essa bomba para os raposas negras? Não é a coisa certa. Do que tá falando? Fecha essa boca. Minha boca é fechada.